Oi, pessoal, tudo bem? 28 do 6, tenho o maior prazer de estar aqui começando com vocês a live de número 100. Estou só esperando o nosso convidado de hoje entrar. Isso deve acontecer a qualquer momento. Eu falei com ele ontem à tarde e ele está super animado para conversar com a gente, mas. Né? A internet tem destas coisas. Mas eu tenho certeza que ele já está entrando, a Figênia já falou comigo. E a gente vai, enquanto isso, enquanto ele está chegando, eu quero dizer assim, da minha felicidade, né, em estar nessa na transmissão número 100. Nunca podia imaginar que a gente ia chegar tanto tempo. Aqui todos os dias, né? Uma emoção especial mesmo. Eu até coloquei um champanhe para gelar, mas eu lembrei tarde demais e não está gelado o suficiente. Então nós vamos de, ó, cachaça ouro, tá? Ouro, conservada em burana. Essa é muito boa. Olha o de mim aqui. Oi! Tá, Edmundo está entrando, é isso. Bom, cachaça e burana, né, em comemoração ao 100. Não é o champanhe, mas é mais brasileiro, né? Então, ao 100 que venham muitas. Vai começar já já. É, você quer, né, Edmundo? Eu sei, todo mundo quer esse, né? Então, eu acabei de receber um WhatsApp aqui do Vilano, ele está entrando, né? Só um pouquinho que ele está entrando. Ele está na casa do filho e o neto dele é que está operando aí as conexões. Ah, entrou. Aqui. Aí, ó. Olá! Aí, Vinícius, senta aqui. Senta aqui. Oi, Oi. Você não quer Vilano, botar ali em cima do piano? Oi. Não, por causa disso. Oi, Oi, Sônia. tudo bom? Tudo Mas bom? chique, você até você penteou, cortou o cabelo todo assim para lá. Sim. Como é que é o negócio? Como é Você que até cortou o cabelo? é? Não, não, o cabelo. Eu não sei como é que ele tá, porque eu não tenho espelho. Eu não sei. Filano, É um cabelo. Olha, eu te garanto assim, é um cabelo. é o cabelo. Deixa pra lá. Ai, querido, olha. Muito feliz em receber você aqui. Bom, é o seguinte, Ah. a primeira coisa. Eu quero dizer para você que eu me Diga. sinto muitíssimo honrado Ah. de você estar lembrando de mim. Esqueceu de contar como? Outra coisa que não estava no programa e tudo que estou vendo aqui, o que que você arrumou que você ficou mais bonita? Como é que faz? O que que é que você arrumou aí? Milano, Hein? você é sempre muito. Uma trama qualquer Mas olha, eu acho que aí. o único benefício que eu te dou aí é que eu tirei 40 quilos da minha vida, isso ajudou, né? É mesmo? É E como mesmo? é que você fez? Ah, é Como é que você simples. fez para fazer isso? Eu paguei um 40? cirurgião Como é que faz? maravilhoso. Mas você fez regime, né? É. Não, eu fiz cirurgia bariátrica. Como é que Uma é? cirurgia. Eu fiz uma cirurgia. Ah, é mesmo? Já faz Bom, olha. um tempo. Valeu. Valeu, viu? É, né? Valeu. Então. Valeu. Não, mas você tá mesmo muito mais bonita. Tá Ah, tô... valendo. Bom, mas ó, hoje não é sobre mim, hoje é sobre você. Você que é o convidado especial. Eu vou te E... dizer, muita gente aqui assistindo a gente e falando maravilhas de você. De você eu não vou ficar com ciúmes, vou deixar todo mundo falar, tá bom? Então, Tá olha, combinado.
Tá Tá. E a combinado. Rita Domingues, lembra da Rita Domingues, da viola, lá do IA? Sim. Então, ela é professora lá na Federal do Mato Grosso, está mandando beijo para você. O Edmundo Maravilha. Horta. Edmundo Horta está Edmundo assistindo. Horta. O Danilo Ramos, do Paraná. A Vanessa Araújo. A Luciane Cardassi. Quem mais? Andrea Pelliccioli. E mais um povo que está entrando aí. Tá todo mundo falando um monte de coisa maravilhosa de você, tá? Agora, eu quero saber o que é que você anda aprontando nessa quarentena. Olha, essa quarentena, sabe de uma coisa? Ela foi lucrativa, sabe? É? Agora, é lucrativa sobre um ponto e deslucrativa pelo outro, né? Porque havia uma opção de coisas já. Acho que aconteceu com todo mundo isso, né? É. Desligou aqui, o que foi? Não, você está ligado. Desligou alguma coisa. Você Não, está ligado. não, desapareceu. O que foi? Deu uma congelada no vídeo? Pera um Meu irmão. instantinho. Pera um instantinho. Ele, Deixa você eu ver. não está vendo ela, mas ela está te vendo. A gente. Normal, gente. Voltando em alguns segundos. Aí, já voltou, peraí. Estava minha nora me ajudando, está tudo aqui. Bom, É, é o a seguinte. quarentena é bom para isso, né? Sempre tem alguém para ajudar. É isso aí, porque eu não entendo nada de negócio disso. Bom, Sim, então é o entendi seguinte. algumas coisas. Manda. É o seguinte, eu acho que aconteceu com todo mundo, né? Você tinha uma programação, uma expectativa para o ano. E, de repente, mudou tudo. Mudou para todo mundo, né? Então, havia com esse negócio de eu me aproximar dos 90 anos, vai ser em novembro, né? Muita gente se interessou, havia programas marcados, por exemplo, uns concertos lá em São Paulo, até lá na própria Sala São Paulo, o pessoal de Mogi das Cruzes, a Orquestra Sinfônica de Mogi das Cruzes ia tocar a minha sinfonia, uma série de coisas. Veio um regente de lá do Rio de Janeiro, também estava com programa bem. Chama. Eu agora mesmo lembro o nome. E ele veio em casa, pegou um material e ia ensaiar, ia fazer concertos. Em Juiz de Fora, minha terra também, em Belo Horizonte também, mas tudo parou, né? Mudou tudo. Parou tudo. E com essa coisa também, eu acabei ficando em casa e resolvi estudar piano. Estudar, então, eu falei, quem que eu vou estudar? Que compositor que eu vou estudar? Aí eu vou estudar um compositor chamado Edmundo Vilani Cortes, tem um monte de música. Eu então comecei a estudar, treinar, tocar músicas e tudo, compor alguma coisa. E com esse negócio também, o meu filho, o Ed Cortes, que você conhece, né? Ele está por aqui. Bom, dá um pulinho aqui. Ah, fala com o Uma Paulo aí pra mim. chegadinha aqui, só para eles verem a sua cara. Vai. Então, ele insistiu comigo para eu ficar uns tempos aqui na casa dele. Fez muito Né? bem. E eu estou na casa dele, na casa do Ed Cortes, que está aqui do lado. Não vai me esconder atrás das coisas, não. Você É está esse cara sentado ali. na cozinha? É isso? Tá certo. Então, eu vim para cá. Então comecei a escrever algumas coisas. Houve um convite que me fizeram lá de Recife, uma pianista maravilhosa, que
Eliana Caldas, sim, né, uma pianista maravilhosa lá de Recife, que tem um amigo que é poeta, e ele mandou a poesia para mim, escrevi uma música para ele, né? E essas coisas assim. A minha nora, que tem uma música que eu fiz para ela, e aí eu fiz uma versão para cordas, e as coisas assim foram acontecendo, né? E a minha neta também, sim, perguntou se estava com, disse estava com saudade. Então falou assim: vovô, você vinha fazer uma música de saudade. Eu lembrei que tem uma valsa chamada Saudosa, né? Eu então fiz uma versão para a orquestra sinfônica. E ela terminei agora esses dias, né? E foi assim. Estou fazendo umas coisas assim, estudando. Ou seja, você não para, né, Vilani? Você não para. É, mas... É, não... Olha, é gostoso, né? Eu tenho... como eu comecei a estudar piano tardiamente, né, eu tenho eu me sinto sempre em débito, né? Então, eu fico sempre estudando... treinando solfejar as partituras para ficar um pouquinho melhor o meu solfejo. Vilano, né? Você sabe que você é uma inspiração para todos nós, você sabe, né? E vocês são uma inspiração para mim também. Olha, o Edmundo Hora está dizendo assim, se você se lembra, quando você foi na Unicamp... que ele levou você no estúdio dele na esperança de que você se interessasse em escrever para cravo. Você lembra disso? Uhum, lembro, sim. Ele é uma pessoa maravilhosa. Pessoa maravilhosa. A casa dele é uma coleção de cravos incrível. Ele fica exibindo na internet, Vilã, todo dia. Ele fica exibindo os cravos pela internet. É. Inclusive, ele é muito inteligente, muito culto. É mesmo. Né? Conhece muita coisa. Eu fiquei impressionado com ele, da capacidade dele como músico também. Epa, desapareceu também. A imagem desapareceu de novo. Eu estou vendo você. Está congelado, mas... Eu não sei o que está acontecendo. Vou pedir socorro aqui. Calma, sumiu de novo. Resgate. É. Às vezes dá uma travadinha. É, tá. Então, esse... Está Dá uma checada aqui, pai. Ele só tem 1,93 de altura. Ele é irmão do João? Ele é irmão do João. É, muito o João... igual. São muito parecidos. Eles são tudo gente muito maravilhosa. E está aqui junto comigo também a Efigênia, minha esposa. Eu vi a Efigênia no começo, mas ela fugiu. Cadê ela? Então, o Edmundo Hora, sabe o que eu me lembro muito que me impressionou? Ah. É que o Alfeu estava fazendo um trabalho de doutorado baseado em minhas peças. Então, eu fui com ele à casa do Edmundo Hora. Ele deu umas dicas incríveis para o Alfeu também no trabalho de doutorado, né? E foi uma pessoa maravilhosa. Tem uma lembrança maravilhosa e muito feliz de poder dar um abraço para ele. Ele está dizendo assim, seu talento e simpatia sempre nos encanta, meu caro Edmundo. É mesmo? Então, é a conversa de mundo, né? É isso? É o Como papo é que é? Do mundo.
Edmundo, eu não entendi agora. Agora é conversa de Edmundo para Edmundo. De Edmundo para Edmundo, pronto. E a toda hora. E a toda hora. Agora eu fiquei com ciúme. Tá bom. Não tem que ficar, não. É. Outro dia eu estava mexendo nas minhas coisas, e vi aquela peça que eu escrevi para o seu casamento, né? Você dedicada para você. Eu peça para o meu casamento. Exatamente. É, dos contrabaixos. O quarteto de contrabaixos, e que lembra que tocou no meu casamento? A G, a Clara, Cortes. Isso. É, eu não toquei. E aquela professora que veio lá da América do Norte, como é que chama? A Jéssica Valls. Isso. Jéssica Valls. E o Pedro Macedo. E foi incrível, foi incrível. Você sabe, Edmundo, que a música é tão boa que ela durou muito mais que o casamento. É mesmo? Não, sabe como é que foi? Ah. Você falou que gostaria que eu fizesse uma peça para o casamento. Sim. E eu, sim, e tal, e tal. E estava tranquilamente ligado, de repente eu lembrei... Casamento vai ser amanhã. Estou de morrendo, fiquei feito um louco para fazer a música. Foram quatro compositores, né? Foi você, Fausto Borém, o Rafael dos Santos e o Estécio Marques Cunha. Foram quatro tocados por quartetos de contrabaixo. E o Edmundo está falando para eu contar a história, mas não tem muita história. Eles fizeram as peças tinham um minuto, porque elas ficavam repetindo o tempo que precisasse na cerimônia, e foi a minha contrapartida, não é? Porque eu me casei com um africano do oeste da África, do Benin, então nós tivemos uma cerimônia iorubá. Então, Arada, eu falei, não, tem que ter alguma coisa que seja a minha. Né, nesse negócio. E então, tá certo. Não é só iorubá. Então, estávamos todos na tradição iorubá e de vez em quando quebrávamos com a música brasileira para quatro contrabaixos. Assim, se era o meu casamento, não podia ser normal, né, Vilani? Isso. E por falar nisso, vamos fazer uma brincadeira? Vamos fazer uma brincadeira? Vamos fazer assim. É, desse pessoal que está aí olhando, né? Você vai escolher uma das pessoas, vai sortear uma das pessoas. Ai, meu Deus! E aí eu vou fazer uma música para ela agora. Nossa! Ai, meu Deus! Que você agora ideia? Vai colocar na maior enrascada da minha vida. Ah, não, agora sorteia, vai batendo assim, tá, pronto. Meu Deus! Ah, meu Deus do céu, e agora? E agora? Ah, não, quantas pessoas estão aí? Escreve para o mundo, que você, que ele quer que você escreva faz muito tempo, vai lá, pronto. Como é que é? Escreve para o Edmundo Hora. O Edmundo Hora? É. Combinado. E apagou de novo. Apagou de novo. Meus amores, vocês vão querer me matar, eu sei, mas assim, é muito difícil escolher um. Já que o Edmundo está tentando ter uma música há tanto tempo, então, né? Vai lá, vai, vou dar uma canja para o mofo, tá bom? Mas não acostuma, Edmundo. Não acostuma. É. Olha lá, pronto, Milano. Então, vamos combinar assim, ó. Aí eu vou agora, tá. É, Edmundo Hora, não é isso? É, Edmundo Hora. É isso. Então, como é que é Edmundo Hora? É. Palararara, né? Edmundo Hora. Então, seria. Ó, é. Thank you.
Tá bom? Tá bom, esse é o tema. O que que acontece? Amigo Edmundo, tudo bem? Desculpa, eu fiz o que pude. Que sacanagem, hein, Vilani? Sacanagem comigo, não é? Como assim? Olha, porque você me fez borrar a maquiagem, olha aí. É mesmo? Olha aí, tá vendo? Que covardia! Sacanagem isso? E o querido amigo Edmundo Ora, tudo bem? Edmundo está desmaiado lá essa hora, não é? Edmundo, você está no computador? Eu vou te mandar um link para você entrar aqui. Vou mandar um link para o Edmundo entrar aqui com a gente. Espera aí. E aí... Mas será que ele ouviu a música, será? Ele ouviu, eu vou colocar ele aqui ao vivo para ele falar com você. Porque ele não só ouviu, como ele está nos vendo. Edmundo, você copia um link do seu WhatsApp, pode ser? O que, que é isso? O Edmundo Ora vai entrar aqui. Ah, é? Ah, não. Então ele vai também tocar para mim uma música. Ih, meu Deus do céu. Agora sim, hein? Vamos ver. Não foi? Ele vai. Vou ver se ele consegue entrar aqui. Edmundo Ora, me fala se você consegue entrar por aqui ou se eu preciso mandar no seu e-mail. Que a gente está te esperando aqui. Vamos esperar ele entrar, porque aí ele mesmo vai te falar, né? Aí eu quero ver ele compor uma música para você. Aí eu quero ver. Porque ele pode compor uma música para mim e ele pode ou tocar uma música para mim, uma ele música que ele gosta. Eu acho muito bom. Eu vou achar que vai valer nesse negócio. Vai estar valendo a pena. Vamos esperar ele entrar. E aí? Ele já deve estar entrando. Ele disse que está indo. A qualquer momento ele aparece aqui e eu colocarei ele para falar com a gente. Mas você apronta, hein, Vilani? Por que apronta? Você apronta. Então. Tem que aprontar, porque senão fica desaprontado e aí as pessoas ficam desapontadas. Não é isso? É verdade, as pessoas ficam desapontadas. Se você não aprontar, mas olha, tá todo mundo aqui morrendo de inveja do Edmundo Ora, todo mundo quer uma música, né? Mas assim, não dá, né? Ou você é Fania Rai, casou e tal, ou é de mundo não, depois eu vou fazer assim.
a gente pode fazer? Desapareceu de novo a imagem aqui, está uma confusão. Hein? Desapareceu a imagem de novo. Aí, eu acho que hoje essa live não vai poder durar 30 minutos, né, gente? Não vai dar. A live hoje está concorrida. Então, opa. Pronto. Agora já está animado. Depois. O Edmundo, mais tarde. Está muito lento lá. Vai tentar, Edmundo. Se você entrar pelo computador, Edmundo, você passa a ver como o que eu estou vendo e é mais, melhor no computador que no celular. Mas se você não está no computador, aí não dá certo. A gente continua aqui, era que ele conseguia entrar. Só avisa a gente se você vai tentar, tá, Edmundo? Ora. Gente, eu não tinha me dado conta que são dois Edmundos. Agora eu tenho que falar o sobrenome. Pois é, Edmundo, olha. Mas mais um aqui. Mas esse negócio de dois Edmundos, sabe por quê? Você é o Ed. Esse negócio dos Edmundos, sabe por quê? Ah. Hein? É porque nós estamos fazendo hora com você. Ô, Edmundo, eu acho que esse negócio é uma coisa de Raimundo, entendeu? É sim. Deixa eu ver. Raimundo não era o nome do seu pai? É o sobrenome do meu pai com Y, Raimundo. Então, então tá tudo ali, a mesma coisa. Farinha do mesmo sal. É com o Alexandre Ora tá entrando. O Alexandre Ora, olha como é que eu tô. Alexandre Rosa entrou e está dizendo assim que é do mundo, entendeu? É Raimundo, Edmundo, né? É assim. Agora, me fala uma coisa. A gente tem que contar para os outros alguma coisa. Tem uma coisa muito importante na minha vida, né? É o negócio de eu conhecer você e você indo lá em casa para comprar o contrabaixo da G. É verdade. Lenda, né? Não é isso? Né? Sempre eu comento isso. Você acabou estudando contrabaixo da G. Ela estava mudando, vendendo, negociando. Exatamente. Foi o primeiro instrumento que eu comprei. Foi o primeiro contrabaixo que eu comprei. E eu usei esse contrabaixo muitos anos. Você sabe que assim, a G vai estar aqui um dia que a gente já agendou. Tem um dia que ela vai. Ela, esse contrabaixo que ela me vendeu, ela comprou, sabe de quem? Do Nico Assunção. Não tem ideia. Do Nico Assunção. Ah, sim, certo, Nico Assunção. Super contrabaixista, super pessoa. É. Aí o contrabaixo veio para mim. Era um contrabaixo feito para pensar, aqueles italianões antigos. Só que ele era tão bom, acho que já tinha passado na mão de gente tão boa que o baixo ficou bom. Ficou amansado, né? Ficou amansado. Eu usei esse contrabaixo até o final do meu mestrado. Uhum. Porque, pelo que eu saiba, esses instrumentos que são acústicos, principalmente a sonoridade deles, né, ela vai se desenvolvendo, se mudando em função da vibração que existe nele na hora que soam as notas. Né? E essa vibração advém da pessoa que está tocando. Né? Quanto mais você toca no instrumento, mais ele abre, mais ele fica sonoro. Não é isso? E principalmente esses instrumentos acústicos. Uhum. É,
Ah, pá, desligou de novo. É normal, é normal, Edmundo, acontece. Olha, a G Cortes está dizendo, ó, você foi comigo na casa dele comprar. Pois é, G, esse contrabaixo me deu, trouxe tanta coisa boa, que você não imagina, assim, muita coisa boa. É, ele era um baixo enorme, né? Ele tinha uma escala de 115. É, eu nem sei como eu fazia as coisas que eu fazia nesse momento, mas foi muito legal. A Gê está aí com a gente. Ela está também? Tá. Junto conosco? Está junto conosco. Tá legal. Bom, e o Edmundo, Sônia, então... ele não vai conseguir entrar, pediu desculpas e está lisonjeado pela honraria que você fez aí. Ele não conseguiu entrar. A honra é toda minha sempre, viu? Eu tô, esse negócio não vale roubar a honra de mim, não. Eu é que me sinto honrado. Chega de ficar jogando confete para esse de mundo hora, porque eu fico com ciúme. Viu? Tá legal. Gente, não tenho perguntas para você, Vilani. O que eu tenho é um monte de gente assim, dizendo que você é maravilhoso. Não, bom, mas tem, a gente precisa que alguém pergunte alguma coisa para a gente descobrir o que, que a gente vai falar, né? Porque se a gente... Nossa, fica assim, sobre o que, que eu vou falar agora, entendeu? Vilani, qual é o assunto? Diz para mim, desde quando toca o assunto? Como é que é? Desde quando faltou assunto para nós? A gente sempre teve assunto. Não, não. Desde quando faltou assunto? Eu sei. Mas, e então, tem alguém falando alguma coisa, pedindo aí? Não? Alguma coisa? Tem alguém que disse que quer que você volte aí a a Estadual de Minas Gerais. Tem gente querendo que você volte para Minas Gerais. Você não vai voltar para lá. Não, bom, né? Minas Gerais, Belo Horizonte? Minas Gerais, Belo Horizonte? Ah, a pessoa não especificou, não. Acho que ela está em Belo Horizonte, porque é a UEM, né? A Universidade Estadual de Minas Gerais, é a Andrea Pelliccioni. Ah! Essa moça é uma pessoa maravilhosa, maravilhosa. Ela fez um trabalho de doutorado baseado nas minhas músicas. É uma ótima cantora, muito talentosa, muito dedicada. E eu devo muito a ela, porque ela divulgou a minha música. E eu estive há pouco tempo em Belo Horizonte. Foi uma coisa mágica. Uma coisa mágica. A gente chega lá, aqueles mineiros lá de Belo Horizonte têm aquele jeitão. Nós aqui de Belo Horizonte tem uma maneira muito delicada, muito atenciosa de falar com a gente, né? E... ela está pedindo para você falar da Ponte Eterna. Da Ponte Eterna? A Ponte Eterna foi uma peça muito importante que eu fiz, porque eu tinha um amigo, o Laerte Freire, que era muito, muito amigo meu, e... nós trabalhamos juntos na orquestra do Luiz Arruda Paz e na televisão Tupi. E ele era cantor e poeta. Então, numa dessas ocasiões, eu fiz uma música, uma melodia, e ele que colocou a letra. Então...
ele é uma lembrança muito, muito boa para mim, mas ele já faleceu, né? E nós fizemos, inclusive, várias músicas juntos, e a letra da música Fonte Eterna é muito linda, muito bem feita, foi um trabalho assim, muito, muito gostoso nós termos feito juntos isso. Então, me traz uma lembrança muito grande, muito linda, do nosso contato, dos tempos que a gente trabalhava junto, e assim, Laerte Freire, uma pessoa maravilhosa. Então, o Alexandre Rosa está perguntando se você está compondo. O Alexandre, ele falou bastante sobre isso no comecinho da live, do que ele está fazendo. A Liz Minadeu está dizendo como é que você concebeu a síncrona minha vida. De onde veio essa ideia? Como você é que falou? De onde surgiram as cinco miniaturas? Por que você escreveu as cinco miniaturas? As cinco miniaturas? Foi uma coisa muito interessante. Espera aí, desapareceu a imagem de novo. Sim, André, nós vamos falar das músicas para contrabaixo quando a gente estiver aqui, vai ser legal, né? Porque as músicas para contrabaixo foram todas dedicadas a ela, né? E aí vai ser legal de conversar com ela sobre isso. Oi, quem está perguntando sobre as cinco miniaturas? É a Liz Minadeo, a Liz Helena Minadeo, ela é da Unesp, mas ela... Então eu vou... É uma história muito interessante essa das miniaturas. Foi no ano de 1978, mais ou menos, né? Então eu fui procurar uma editora chamada... como é que é? E procurar uma editora para ver se eles se interessariam por editar minhas peças. E então, o rapaz que me atendeu, ele é um ótimo pianista, muito boa leitura, muito atencioso, e ele ouviu algumas músicas minhas e tudo, e falou assim, olha, veja, isso foi no ano de 78, ele falou, olha, a gente está com dificuldade de editar músicas, porque não está havendo muita saída. Mesmo os autores tradicionais, tipo Chopin, Beethoven e tal, e tudo, não sai muito à venda. E, então, eu acho que talvez, se você conseguisse fazer uma peça bem simples, para flauta doce, para estudantes, iniciantes, flauta doce, piano, uma coisa assim, talvez a gente pudesse editar, porque é um campo que seria funcional no sentido da divulgação de músicas através de pessoas, de estudantes, de iniciantes. Então, daí uns dias, lá em casa, de manhã, eu imaginei, né, umas miniaturas, e fiz, se não me engano, umas 8 miniaturas naquela manhã, rapidinho, assim. E peguei e levei lá e mostrei para o rapaz que me atendeu, e que era também músico, nós escolhemos 5 peças dessas miniaturas que eu fiz, e ele falou assim, acho que a gente vai poder fazer uma edição dessa música, porque talvez ela possa ser útil e tal. Então, acabou que eles editaram, fizeram a edição, e naquela época eles fizeram 500 cópias, e estava bem, tudo bem. Aí, mais ou menos uns 8 meses depois disso,
um ano, mais ou menos, eles me ligaram dessa editora, puxa, como é que é? Cultura Musical. Editora. Sim. Cultura Musical. E me ligaram porque eles estavam fechando a editora. Né? Ela faliu, vamos dizer. Né? E eles estavam com o material todo das miniaturas lá, sem saber o que fazer. Então, eu fui lá para pegar o material todo e trazer para casa. E fui lá e assinei eles assinaram um contrato desfazendo o nosso relacionamento, e eu coloquei, eu tinha um Fusca, né, coloquei dentro do Fusca um monte de partituras e tal, e trouxe de volta para casa. Quer dizer, a minha peça havia sido também participante do motivo do fechamento da editora, né? Quer dizer, ninguém comprou, não houve saída, essa coisa toda. Então, eu encontrei um dia um amigo meu e ele perguntou se eu não teria uma peça e apagou de novo. Mas a gente está te ouvindo. Eu então fiz uma versão para esse trio. E daí uns dias eu encontrei com ele e falou: ah, nós tocamos a sua música, ela agradou muito, foi muito interessante e tal, e tudo. E começou assim a aparecer gente se interessando por tocar. E, de repente, houve uma pessoa que fez uma versão para violão, e começou aí, e as miniaturas começaram a aparecer do outro lado. E eu fui fazendo as versões. Para encurtar a história, eu tenho umas 15 versões para as miniaturas. Né? E tenho um orquestra, tudo quanto é coisa. Então, foi uma peça que eu fiz assim desprendidamente, rapidamente, e tudo baseado na minha vivência musical, né? Fazendo, então, colocando algumas harmonias e tudo, e pronto. Bilano, vou te lembrar uma historinha aqui. Dentro dessas versões das cinco miniaturas, além de perfeita de contrabaixo e piano, que é a maioria, você fez uma para mim, para contrabaixo e violão, que eu estreiei com o Júlio Maluf, né? Com o Julinho Exatamente. Maluf, lá no Sesc Pompeia, porque eu ia fazer um recital lá, e lá não tinha piano. Então, eu comecei a procurar um repertório que não usasse piano. Eu falei, mas Vilani, como eu vou tocar as miniaturas? Não, não tem problema. No dia seguinte, você apareceu com uma versão. Na aula seguinte, que era sua aluna, na aula seguinte, você tinha uma versão para contrabaixo e violão que a gente estreou, eu e Júlio Judice Maluf. E isso foi em 96. Não, 80. Não, e não sei mais. Faz tempo. É por aí. Não, e sabe o que aconteceu? Né? Sabe o que aconteceu? Essas miniaturas já foram tocadas pelo quarteto de violoncelos dos integrantes da Fila Sinfônica de Berlim. Porque um cellista que era professor lá na Unesp, ele visitou Berlim, os amigos dele lá da Filarmônica de Berlim, e então acabaram tocando isso lá. Já foi tocada também no Carnegie Hall, né?
na versão que era para cravo e flauta doce, né? Foi tocada mais de uma vez no Carnegie Hall. E tocada pelo mundo inteiro. Esse ano mesmo, né, eu recebi um comunicado que ela foi tocada, a versão para camerata, num congresso lá na Espanha. É incrível, né? É que é um excelente cartão de boas-vindas à música brasileira, né? É assim, apresenta a música brasileira de uma maneira tão simples e impactante. Não é? E a versão também, que eu tenho uma versão para piano solo dela também, tem sido tocada e gravada, foi gravada recentemente lá na América do Norte por um pianista. Então, foi assim, é a peça que eu fiz e que é das peças mais tocadas, e é que eu fiz mais depressa e com menos expectativa, vamos dizer assim, né? Então é meio misterioso isso, né? Misterioso. Então, eu lembrei de uma coisa aqui. Eu acho que a primeira peça que você escreveu para A Meu Pedido foi para contrabaixo e percussão, não foi? Você escreveu, que eu toquei com a Valéria Zeidan, Raízes. Perfeito. Raízes? Acho que foi a primeira peça. Então, perfeito. Essa coisa da composição é meio... Não há um jeito de você saber o que vai acontecer, né? Ela pode nunca ser tocada. Eu tenho várias peças minhas que nunca foram tocadas. E essa peça foi tocada bastante nos Estados Unidos, porque os percussionistas ficavam malucos com a mistura do vibrafone com berimbau. Eles ficavam malucos e todo mundo queria tocar essa música. Muito bom. Olha, a Luciana Noda está lembrando que o orientando dela está defendendo a dissertação sobre suas obras para contrabaixo, né? E eu tenho a honra de estar na banca de Mundo Hora. Então, eu estou acompanhando esse trabalho. Você sabe desse trabalho? Não estou sabendo, não. Isso é orientando da Luciana Noda, lá na Paraíba, da Escola de Música da Paraíba. Uhum. Defendeu uma dissertação sobre as suas peças para contrabaixo. Que maravilha, puxa. Bacana, né? Aí, desligou de novo aqui. Desligou de novo. Luciana, podia colocar o professor na banca, né? Olha aí. Que mais? Gente, a gente vai ter que caminhar para o encerramento, que a gente está chegando em uma hora de live. E não é... Estamos de novo. Olha, o pessoal lá em Araxá está querendo que você vá para lá, viu? Está achando que você tem que ir lá visitar Araxá. Tem duas amigas de Araxá que estão aqui, Araxá, Minas Gerais. Aí né? Araxá. Vou por todo prazer, mano. Você falar duas vezes, né? É terra boa. Não, é só combinar, a gente vai. Comida boa, termas, perfeito. Né? Quem mais? Bom, tem mais duas. Agora estão falando sobre. O Vinícius Macedo está falando, se você lembra que escreveu uma peça solo para sax tenor, Monólogo 96, que ele tocou no recital. Uhum. Né? Ele está sabendo se você pode falar sobre o processo de composição da obra. Jacques Douglas também está agradecendo a peça, o desafio que ele estudou, que você escreveu para ele. A Nívia Zumpano está aqui dizendo que tem também os 10 prelúdios e 5 interlúdios, que são duas peças com maior procura e acessos no portal de música Brasilis. Agradecemos, Milane, pela parceria. Ai, que mais?
O Edmundo Hora está dizendo, a comemoração sem lives merecia ser alongada mesmo. É porque a gente está com quase uma hora de live, né? A gente precisa caminhar para o fim. Mas eu vou passar essas últimas duas perguntas, então. Sobre a peça para saxofone e tenor, que é Monólogo 96. E alguém pediu para você falar sobre o prelúdio ônibus, né? O prelúdio para ônibus. Ônibus. Isso mesmo. Com as suas perguntas, a gente pode... Vamos lá. Bom, a música para saxofone... E eu fiz porque acontece assim, eu tenho o meu filho é saxofonista, né? Então ele estudou clarinete e saxofone. Ele toca todos os saxofones. E então eu escrevi algumas peças sempre mais ou menos dentro daquele sentido de ter oportunidade de tocar aquilo com o meu filho, né? Agora, a peça de saxofone solo, ela, eu fui fazendo, sabe? Não foi assim, eu não planifiquei nada, uma peça que eu fui fazendo. Da mesma maneira que eu fiz, por exemplo, sobre o nome do meu querido amigo Dora, muita coisa eu escrevo assim, eu vou imaginando, vou meio cantarolando, mesmo tocando, experimentando e tudo, e vou escrevendo. E a estrutura da peça, normalmente eu costumo fazer assim, eu escrevi um determinado, até um determinado ponto a peça, eu começo do princípio e vou estar tocando até ali, e para não perder a fluência musical, né? Então eu vou sempre começando, eu volto no princípio assim um monte de vezes, sei lá, 20 vezes, sei lá, não sei quantas vezes. E muitas vezes eu experimento, não gosto de nada, experimento de novo. Há umas que eu escrevo rapidamente, com facilidade, há outras eu demoro mais, outras eu deixo parado, de repente resolvo trabalhar de novo nelas. É assim, não existe uma... cada peça tem também um motivo, tem uma história, um porquê, entendeu? Deu ter feito, né? Então, cada peça é cada peça. É mais ou menos isso. Né? Isso, a música do saxofone, né? E a outra é... Prelúdio para um? Prelúdio dos ônibus. Então, é muito claro isso, porque a G, né? Maria Eugênia Gortes, né? Que é minha filha, minha primeira filha, ela estava estudando contrabaixo, e eu então resolvi escrever uma peça para ela. E ela, às vezes, se intitulava On. Ela falava, On vai fazer isso, On vai fazer aquilo. Não sei de onde ela arrumou esse nome, né? Então, eu fiz essa peça e coloquei esse nome. Né, prelúdios, praelúdios ônibus. Por quê? Que é um prelúdio para on. Porque no latim, né, nas declinações de latim, né, existe um nome nativo, genitivo, dativo, acusativo e ablativo. Né? E, então, cada um tem uma diferenciação, né? E para o latim é feito dessa maneira. Então, o ônibus, a palavra ônibus, de ônibus, que a gente pega, significa para todos.
quer dizer, on, e quando o ibus significa para, por ser as baixas do vocativo no latim. Sim. Me desligou aqui de novo. Não, a gente vou te ouvir. Calma, por favor. Mas... É. Como ela chama? É mágico isso, você passa um dedo aí em cima. Calma aí, como ela chama? Sônia. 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 Vamos achar a conversa com ela aqui. E agora eu consigo. Mas a gente continua ouvindo vocês, a imagem que está congelando. Se você quiser continuar. Então a palavra. Ou a palavra ônibus significa para todos. Então, o prelúdio... Espera aí, esse para, esse on, não é o on de todos, é o on do on da G. É um N de N, né? Então, prelúdios ônibus significa prelúdios para on, quer dizer, para agir. Não é para todo mundo, ainda, é para agir. E quando eu estava fazendo esse prelúdio, né, eu fiquei, as pessoas ficam falando muito de compositores que escrevem para contrabaixo, e ficam colocando o contrabaixo muito agudo, nas regiões agudas, para sobressair e ressaltar o virtuosismo e tudo. Eu falei assim, eu não vou escrever uma peça pensando nisso, eu vou escrever uma peça para o contrabaixo mesmo, uma região grave para explorar as notas graves do contrabaixo, que é a característica do contrabaixo. Né? Então, quando eu fiz essa peça, eu fiz com essa intenção de escrever uma peça que é para contrabaixo mesmo, não é para violino, nem para violoncelo, nem nada, é para baixo. Né? Então, explorar aquilo que os outros instrumentos não têm, que é a região grave. Né? Então, a minha intenção foi essa quando fiz o prelúdio. Então, Vilani... É por aí. Por aí, né? No fim, fiz questão também de fazer aquela coisa que você tem que colocar o arco por trás, vai pegar a nota mais grave e a nota mais aguda do contrabaixo, colocando o arco por dentro do instrumento, né? Uhum. Né? Isso, então, para caracterizar bem o instrumento, porque outra pessoa não pode fazer aquilo. Você então, gosta de dar trabalho para a gente, né, Vilani? Olha, mas eu também eu dou trabalho, mas eu faço trabalho para mim também, né? Tá certo. Olha, o Fausto Borém. Contrabaixista, está dizendo, ele ama o contrabaixo e nós, os contrabaixistas, amamos ele. Meu compositor brasileiro favorito, predileto, Vilani. É? A Lilian Mendonça, pianista daqui, está dizendo que muitos alunos já ganharam prêmios tocando Vilani Cortes e que mais? Bom, e daí as pessoas estão querendo mais lives com o Vilani, vamos deixar o Vilani descansar. Fausto está falando, Sônia, pergunta ao Vilani, por favor, se ele autorizaria uma versão minha do prelúdio ônibus sem piano, só contrabaixo. Ué, ele só o contrabaixo solo? Eu acho que sim. Tudo bem, mas se ele quer tocar o contrabaixo solo sem o piano... Se ele gosta assim, fica à vontade. Um monte de pianista aqui nos ouvindo, você vai apanhar, Fausto Borém. Então... Como é que é? Estou falando, tem um monte de pianista ouvindo a gente, ele está dispensando os pianistas. Depois vai dar briga nessa live, hein? Então... Não, mas é. Os contrabaixistas fazem muito arranjos usando o contrabaixo como instrumento harmônico e melódico ao mesmo tempo.
Mas, enfim. Bom, daí você fala com ele, Fausto. Né? Sinto que o que se sustenta só com linhas melódicas tão ricas, fluídas e autônomas. O que ele tem diz, nas linhas melodias? É, ele é diz assim, que a versão para ônibus sem piano, só o contrabaixo. Sinto o que se sustenta só com linhas melódicas tão ricas, fluídas e autônomas. É isso que ele diz. Mas como a gente não tem tempo de discutir agora, que a gente já passou de uma hora de live, eu acho que... Bom, você que acha, Vilani, aí, que você responde? O que eu acho? Quanto tempo a gente tem? Você tem o tempo que você quiser. Ah, o tempo que eu quiser? Então, eu fico o dia inteiro aqui. Não, você pode responder essa pergunta. Não, já que é minha escolha, quem mandou você falar isso comigo? Tá bom, eu vou aqui tomar o... Já apagou aqui de novo, puxa. Hein, Gaba, socorro. Não se desespere. Enquanto tiver cachaça... Nós estamos bem. Espera aí, Fausto, que ele já vai voltar. Pronto, voltando. O que foi? Voltando. Né? O que foi? E agora? Como é que agora? Bom, é porque assim... O Fausto está fazendo uma pergunta, não é? Se você autorizaria a versão... Ele diz, você autorizaria uma versão minha do Prelúdio Ônibus, sem piano, só o contrabaixo. Sinto o que se sustenta só com linhas melódicas tão ricas, fluidas e autônomas. Eu não sei como é que ele vai fazer isso aí, mas... Tudo, eu acho que tudo é válido, né? É válido ele estar querendo fazer isso e acha que tem, que funciona, né? Eu não saberia, não posso dizer, mas se quiser fazer, fica à vontade. Aí, então está respondendo. É muito interessante isso, porque o que eu acho importante em tudo na vida, né, é o relacionamento, né? Se você, por exemplo, não tem relacionamento com as pessoas, não adianta nada, a vida não tem graça nenhuma. Né? Sozinho na vida, né? É gostoso quando você está fazendo as coisas e junto com você tem outras pessoas que têm o mesmo gosto, que têm as mesmas ideias, as mesmas intenções... Então, isso aqui é o importante. Então, o importante é a mensagem. Então, se a pessoa gostou, se ela gostou da peça e acha que chegou ao ponto até de querer fazer uma versão de contrabaixo solo com ela, eu acho uma maravilha isso, né? Para o compositor, eu acho isso. Pensa bem, quantas versões... que existem daquela coisa. Quantas versões existem dessa peça, né? Quantas versões do trenzinho caipira do Vila Lobos? Então, estamos nesse caminho, né? Eu espero que ele seja bem feliz, fique à vontade para qualquer troca de ideias, com todo prazer. Vinícius, eu vi a sua pergunta, já li a sua pergunta, o Vilano já respondeu, tá? Então, gente, essa live vai ficar gravada aqui, como todas as outras. Quem chegou depois pode depois voltar lá no começo e assistir. Desculpem se eu não consegui ler integralmente todos os comentários, porque não dá tempo de ler. Assim, eu não quero interromper o convidado lendo todos os comentários. Eu tento passar as perguntas, mas elas ficam no Facebook, Vilano. O Ed pode mostrar para você depois como você vê todas as mensagens que foram colocadas. Você pode entrar lá se você quiser, né? E
Perfeito. E ver o que as pessoas estão escrevendo. Né? A maioria das pessoas não fizeram perguntas, mas estão fazendo elogios e te agradecendo por estar aqui. O que eu, novamente, agradeço. Para mim é uma honra muito grande, mas muito mesmo, né? Poder ter você aqui. Você sabe o quanto que eu te amo, eu já te disse isso muitas vezes, né? Em todos os momentos que eu te amei. Eu não sabia que você me amava tanto. Mas eu te amo também. Não, eu não posso estar repetindo muito, a Efigênia está aí. Eu não posso deixar de falar isso. Você está muito bonita. Pronto. Maravilhoso. Muito obrigado. Muitíssimo obrigado. Agradeço ao seu neto e ao Ed e à Efigênia pelo suporte aí. Muito obrigada, tá? Por deixar entrar na sua casa no domingão. E agradeço a minha nora, a minha querida Lili. Lili, que está aqui também, sempre muitíssimo atenciosa, muito, muito querida também. Muito bom, Ed, ter feito você ir para aí, você e Efigênia irem para aí, porque vocês têm que ficar mesmo no seio da família e bem cuidados nesse momento. Nada de ficar sozinho em casa. Conseguimos sobreviver até agora, sem problema. Vamos continuar. E vamos, se Deus quiser, para frente. Você está se comportando, né, Vilani? Álcool em gel, direitinho, né? Não, eu não estou saindo de casa. Eles... Então, fica assim. Vamos ver o que acontece isso. Então, tá legal. Tá? Então, um super beijo para você. Assim que esse negócio passar, a gente precisa se encontrar de novo. Tá bom? Com todo prazer. Tá? Um beijão muito grande, tá? Tudo de bom. Para todo mundo, tá? Gente, muitíssimo obrigada por estarem conosco até agora nessa super longa live, porque a live número 100 ela não podia ser menos gloriosa do que ter Vilani Cortes com a gente. Muitíssimo obrigada por todos vocês estarem aí. Amanhã, às 15 horas, estamos aqui com Everson Bastos, pianista. Tá bom? Muito obrigada. Beijo! Beijão, beijão. Tchau, Vilani.